Foi muito difícil ensinar na época de guerra. Havia escolas debaixo de árvores, os alunos para estudarem levavam uma latinha de leite, um banquinho, uma pedra. E hoje, graças a Deus, nós temos escolas boas, estruturas físicas boas, escolas bem apetrechadas, com carteiras, quadros, onde os alunos se sentam e conseguem assimilar os conhecimentos. É importante dar formação àqueles pequeninos, é começar como se fosse uma folha sem nada e você ir trabalhando aquela folha e passado um tempo as crianças já conseguem escrever, já conseguem ler. Para mim é maravilhoso. Eu gosto dos meus alunos. Eu tenho amor a esta profissão. Um país que valoriza a educação. É essa Angola que vai crescer em paz cada vez mais.